Atendendo solicitação do vereador Mimi, foram liberados R$ 184 mil de emendas do deputado Adelino Folador para a educação e agricultura do município de Rio Crespo. Para Ariquemes, através do vice-prefeito Lucas Folador e os vereadores Louro da Sucã e José Augusto, Adelino garantiu emenda de R$ 100 mil para a Secretaria Municipal de Obras investir em tubos ármicos, que resolverá os problemas de vários pontos críticos nas estradas vicinais. Na Assembleia Legislativa, Adelino Folador apresentou projeto de lei que autoriza a dispensa da licença ambiental para extração de cascalho de todas as linhas vicinais e coletoras do estado de Rondônia, para que haja maior facilidade e celeridade na restauração e manutenção das estradas. Adelino cobrou informações do governo do estado sobre os contêineres instalados nas escolas públicas, para que seja avaliado sua real necessidade, segurança e valores de aluguéis. Deputado estadual Adelino Folador, sempre perto de você.